E hoje eu vou falar de um perfume que tem um toque verde. Gente, esses perfumes é estilo tipo os perfumes cítricos. Por exemplo, quem gosta de Acqua di Parma, quem gosta do Chance Eau Fraîche, qual mais tem? Ah, o Dolce da Dolce Gabbana, vai gostar dessas fragrâncias, tá? Só que o preço é muito melhor, né? Muito mais barato, tem preço de nacional, tem um que é importado, tem preço de nacional e tem um que é nacional. E dá baile em muitos importados. Esse aqui é o My Chance da In The Box. É o meu predileto, assim, é um dos prediletos da marca. O que tem nota verde, gente, é o meu predileto. Às vezes eu borro isso aqui até no ambiente de casa, pra casa ficar cheirosinha e eu ficar sentindo ele de tanto que eu amo essa fragrância. Olha só, tá quase na metade do frasco de tanto que eu uso. Ele lembra muito o Chance Eau Fraîche, só que ele é mais fresco ainda do que o Chance Eau Fraîche, porque ele tem limão siciliano, provavelmente na composição dele, tá? Se eu não me engano. E outro também que você consegue achar em uma loja que eu conheci faz pouco tempo, mas que tem um custo-benefício muito bom essa loja, a loja Unglia. Eu também vou deixar ela aqui na telinha pra vocês. Ele tem chá e também tem flores, é uma mistureba sensacional. É o Green Thea, que fixa em torno aí de 6 até 7 horinhas, tá? Eu acho muito legal o frasco dele, da Elizabeth Arden. Essa marca é bem famosa e é uma das mais antigas vendidas. Essas fragrâncias, quem trabalha com pessoas doentes dá pra usar. Quem trabalha com roupa casual, tipo uma regata, um jeans, dá pra usar. Quem trabalha de social também dá pra usar. Então, é perfume. É um perfume fresco. Você pode usar até em um casamento se for madrinha durante o dia. É, tipo, muito chique e fresquinho ao mesmo tempo. É tudo que a gente precisa, né? Então vale o investimento. Eu queria muito agradecer você por ter ficado até o fim desse vídeo, ó. Um beijo, até a próxima.